Zumira, eu não tenho a menor ideia do que está dizendo. Ivan, você andava pra cima e pra baixo com a dona Débora. Você sabe se ela for comprar algum veneno. Eu não sei de coisa alguma. Ivan, você pode ser incriminado. Eu nunca notei nada de errado nas andanças da dona Débora. Pense bem, meu irmão. Eu volto a falar com você. Pense bem, porque senão você pode acabar na cadeia. O que está olhando, Evelyn? O Ivan, o motorista da Cristina, e a irmã dele, a Zumira. Parece que eles estavam discutindo. Ah, lebre, não deve botar o nariz na vida dos outros, viu? Mas ora, veja. Veja quem está chegando. Que alguém veio visitar a gente. Só nós que vamos pra lá e quando vamos eu tenho que comprar comida pra todo mundo. Pensam que o Roberto Val é fábrica de dinheiro, Hélio. Como vai? Bem, foi bom vir, Hélio. Foi bom vir. Eu estava pensando numa coisa que eu acho que vai ser surpresa pra você. Surpresa? É. Eu, a Lebre e a Lebrezinha, vamos morar com meu avô. E este apartamento vai ficar vazio. Aí eu pensei em deixar para você e pra Sabina morarem aqui depois de casados. Eu não tenho dinheiro pra pagar aluguel. Pago, Hélio. Será um empréstimo. Assim vocês cuidam do apartamento pra nós. Quando viermos pra cidade, nos hospedamos com vocês. Então, aceita? Roberval, nem me falou nada. Ah, Hélio, aceite. Graças à sua ideia que eu consegui reconquistar o meu marido. Vamos, aceite? Como eu posso dizer não para uma oferta tão generosa? Isso aí, cunhado. Bom, mas eu vim por outro motivo. Não veio para nos ver? É sempre um gosto visitar vocês dois, mas eu tenho uma pergunta para fazer para Dalila. Quem sabe ela possa responder. Diga, Hélio, se eu puder ajudar. Você trabalhou bastante tempo com o Raul. Eu sei que ele é amigo do Rafael, mas... Diga, Dalila. Você acha ele honesto? Como assim, Hélio? Nunca desconfiou do Raul? Nunca achou que ele pode estar roubando a empresa do Rafael? A Zumira veio me procurar, porque o Rafael desconfia que eu levei a sua mãe a algum lugar para comprar veneno. Então não podemos ir até lá tão cedo. Podem nos seguir? Podem achar a tal mulher, mesmo sem a nossa ajuda. Ela é conhecida na região. Cristina, se descreverem a sua mãe, vão acabar descobrindo que ela comprou o veneno duas vezes. Sua acusação vai por água abaixo. E você perde tudo. Tudo que pode conseguir com o Rafael. Ivan, eu tive uma ideia. Aquele índio, o amigo da Serena, o que trabalha no campo de rosas, ele conhece ervas, não é? Sim, é fato. É claro que conhece. Ele foi visto no hospital passando ervas misteriosas no corpo do Rafael quando ele teve as queimaduras. Depois, a Serena levou o Rafael para que ele o tratasse. É, o índio é uma espécie de curandeiro. Ivan, podemos acusar o índio de ter preparado um extrato de ervas com a ajuda da Serena. O extrato que matou a mamãe. Botamos o índio na cadeia e a Serena e o Rafael no banco dos réus.